Oi, prima. Oi, prima. Olha só meu brinquedo novo. O que é isso? É um spinner. O que ele faz? Ele roda. Gostei dele. Me empresta? Não, ainda não. Minha mãe falou que não é pra eu emprestar pra ninguém. Ah. Uhul. Ah. Pai. Fala, filha. Eu quero um spinner. O que é isso? É um negócio aí que gira que eu vi com a minha prima. Eu quero. Mas, filha, não tem nem uma semana que eu comprei o Furby pra você e você nem tá brincando. Quem disse? Aqui, ó, tá brincando com ele sim. Nem vem, filha. Pede pra sua mãe. Por favor. Tá bom. Eba, mas com uma condição. Tinha que ser. Fala. Você doar brinquedos para um orfanato. O quê? Isso mesmo. Mas pra quê? Já que você vai ganhar brinquedos novos, os velhos você tem que doar. Ai, tá bom. Para que serve essa bolsa? Para você colocar os brinquedos para doar. Boa sorte. Uma Ariel. Vou doar. Um dado sem graça. Branca de Neve. Hello Kitty. Um chapéu de bruxa. Uma ampulheta. Boneca da Emília. Um pinguim feio. Essa boneca tá quebrada. Vai pro lixo. Um macaco de brinquedo. Um anelzinho de plástico. Fechou. Prontinho, mãe. Ok, agora vai lá no orfanato entregar. Sério, mãe? Sim. Toque, toque. Oi, pode entrar. Veio doar brinquedos? As crianças estão ali na sala. Oi, crianças. Vim trazer brinquedos para vocês. Ai, que Hello Kitty bonitinha. Adorei o chapéu. Essa seria a mais linda que eu já vi. Que anel lindo. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Qual cor de spinner você quer? Verde. Ok. Aqui está, filha. Ai, que lindo. Olha só, prima, eu também ganhei spinner. Que legal, então vamos brincar juntas. Uhul! Não sei qual é a graça desse brinquedo. Nem eu. Prefiro 1000 vezes peão.